Seja bem-vindo à nossa matéria de introdução ao Antigo Testamento. Na primeira aula nós falamos que esta matéria seria uma matéria mais longa do que as demais. Porque normalmente as nossas matérias têm entre 21, a 22 a 25 aulas. Pois bem, Antigo Testamento é, será ministrada em duas partes. Teremos introdução ao Antigo Testamento 1 e introdução ao Antigo Testamento 2. Isso porque, para mesmo rapidamente, apenas uma visão panorâmica do Antigo Testamento, nós iremos gastar pelo menos umas 42, 44 aulas. Entre 44 a 50 aulas, mais ou menos. E com isso, então, nós teremos é, a matéria de introdução ao Antigo Testamento dividida em duas partes. Teremos introdução ao Antigo Testamento 1, onde estaremos examinando da criação até o Êxodo. Estaremos vendo os primórdios, a era patriarcal é, e o período no Egito. E em introdução ao Antigo Testamento 2, que seria uma outra matéria, sequência desta, então nós estudaremos do deserto até a restauração. Então. O Deserto, o período dos juízes, o período da conquista, o período dos juízes, Reino Unido, Reino Dividido, Cativeiro e Restauração. Então, apenas para que você é, entenda que essa matéria de introdução ao Antigo Testamento corresponde a duas das matérias que nós vimos anteriormente. Então as outras matérias eram é, em torno de 22 aulas. Entre 22 e 25, e a matéria de introdução ao Antigo Testamento, que será dividida em duas: introdução ao Antigo Testamento 1 e introdução ao Antigo Testamento 2. Teremos é, 22 a 24 aulas em cada uma destas partes, e ao todo você terá aí quase que 50 aulas a respeito do Antigo Testamento. E isso é maravilhoso porque quando nós estamos estudando o Antigo Testamento. Nós já estamos estudando a Bíblia e é isso que alimenta o nosso coração. Tudo o que nós estudamos até agora, teologia, é, Deus o Pai, Deus o Filho, Deus o Espírito Santo e todas as outras matérias, tem como objetivo ampliar a nossa compreensão das Escrituras. Então é maravilhoso o que nós estamos fazendo agora que é. Com tranquilidade, podemos estar estudando o Antigo Testamento. Hoje, iniciaremos com a leitura do profeta Isaías, no capítulo 49, versículo 15, que diz Haverá mãe que possa esquecer seu bebê que ainda mama, e não ter compaixão do filho que gerou? Embora ela possa esquecê-lo, eu não me esquecerei de você. Que palavra maravilhosa, hein? Há várias traduções em português. E uma delas diz, né? Pode por acaso uma mãe se esquecer do filho que ela gerou? Mas diz o Senhor, ainda que essa mãe, ainda que houvesse uma mãe capaz de esquecer-se do seu filho, Deus jamais se esquecerá de nós. É uma palavra retirada do Antigo Testamento que tem sido bênção para as nossas vidas. É maravilhoso você saber que Deus jamais se esquecerá de você. E a Bíblia também nos ensina que Deus ele não se cansa nem se fatiga. Ou, de, ou seja, Deus ele nunca irá ficar cansado de cuidar de nós e de nos amar e nos proteger e quando necessário também nos disciplinar como uma mãe amorosa, como um pai amoroso. E ele diz que muito mais do que uma mãe que já tem um amor tão profundo pelo filho, é o amor que ele tem. Por mim e por você. Pois bem, essa é uma mensagem maravilhosa, mas eu pergunto para você: quem escreveu esse texto? Essa pergunta é fácil. Isaías, nós estamos lendo o livro de Isaías. Mas em que época ele escreveu? Em que época é, Isaías é, viveu? Para quem ele está falando essas coisas? Qual que é a situação histórica do povo de Israel nesse momento? São perguntas como essas que vão fazendo com que nós é, comecemos a mergulhar de uma forma mais profunda no texto, assimilando e aprendendo aquilo que ele tem para nos dizer. Existem coisas maravilhosas na passagem bíblica, no texto, e nós precisamos conhecer todos esses aspectos. E talvez alguém, é, nesse momento, quando eu fiz essas perguntas, onde, quando, quem, porquê, tenha ficado, é, quem sabe, inquieto, pensando, poxa, eu vou ter que ler é, muitos livros para ter essa resposta. Na verdade, você precisa ler a Bíblia para conhecer essas coisas. Mas. Nós estamos trabalhando aqui na matéria de introdução ao Antigo Testamento em um gráfico simples que vai ajudar você a memorizar toda a estrutura do Antigo Testamento. Hoje nós vamos ter uma aula é, um pouco diferente, né? não apenas aqui no estúdio, como eu sempre tenho feito, mas eu vou levar vocês para uma sala de aula poder escrever no quadro, rabiscar. É, para desenhar o gráfico completo e nesse gráfico nós estaremos vendo desde a criação até a restauração toda a história do antigo Testamento e eu vou fazer a questão de levar você para a sala de aula, escrever né? Minha letra pode não ser muito bonita, o, o desenho pode não ficar tão perfeito, mas o importante é que você faça da mesma forma que nós estamos fazendo. O importante é você escrever, exercitar uma coisa tão simples. Você faz algumas, algumas vezes, aquilo já vai ficar na sua mente e com o gráfico em mãos, você poderá compreender de uma forma, então, Bem mais profunda e abrangente as escrituras. Agora, qual que é o nosso objetivo em gastar esse tempo fazendo gráficos, desenhos e fazendo todo esse exercício? O nosso objetivo é que quando você olhar para um texto tão lindo como esse, você seja capaz de entendê-lo de uma forma ainda maior. Por exemplo, o Senhor diz: haverá uma mãe que possa esquecer o seu bebê que ainda mama e não ter compaixão do filho que gerou? Deus está falando aqui para Israel. E Israel, que estava no cativeiro, foi para o cativeiro babilônico, ficou lá 70 anos, como uma forma de tratamento de Deus para a vida deles. Jerusalém foi destruída, o templo havia sido destruído e lá estavam os judeus, os israelitas é, clamando e conversando uns com os outros acerca é, de Deus, se Deus é, havia se esquecido deles. E Deus então manda essa mensagem através do profeta Isaías, dizendo: por um acaso pode uma mãe se esquecer do filho? Ainda que uma mãe se, esqueça, se esquecesse do seu filho, Deus jamais se esquecerá do seu povo. Quando você olha para esse texto, conhecendo a história, você vai conseguir apreender mais, entender melhor. E entendendo melhor, você vai poder ensinar, alimentar com a Bíblia as pessoas é, ao seu redor. Então, como eu falei, é, hoje nós. Vamos sair daqui e vamos para a sala de aula e vamos então fazer esse gráfico. A minha sugestão é que, se você não tem aí um caderno, uma folha de papel, né, quem sabe até é, seria bom pausar a aula e até que todos tivessem o papel em mãos para você começar também a fazer o gráfico. Certo? Na verdade, durante todas as aulas nós vamos estar falando desse gráfico, mas é, seria muito bom se logo de início você já começasse a trabalhar nele e começasse a crescer na sua compreensão do Antigo Testamento. Vamos agora relembrar aquele gráfico que nós colocamos nas primeiras duas aulas. Eu sei que nas duas primeiras aulas você teve que usar um pouco da sua imaginação. Para tentar visualizar o, aquele gráfico, mas agora nós vamos desenhá-lo aqui. E a ideia é exatamente esta: que você é, faça esse exercício. Pegue uma folha de papel, um caderno e desenhe o gráfico. É uma coisa simples, mas que vai ajudar você a memorizar o Antigo Testamento. Vai auxiliar você a entender melhor. As histórias que estão no Antigo Testamento. É um, mapa, é um gráfico simples, mas na verdade isto funciona como se fosse um mapa. O mapa que você pega para fazer uma viagem, para saber o caminho, para saber onde é que você vai chegar no lugar que você deseja. Então, vamos ao nosso gráfico. Como nós falamos, o nosso gráfico ele inicia com a criação. Aí você criação. Nós estamos lá em Gênesis, capítulo 1, versículo 1. Depois daquele texto, nós temos uma linha que nós chamamos do período dos primórdios. Primórdios, que significa as primeiras coisas, as primeiras histórias narradas nas Escrituras. Aqui nós temos o, o Éden. Jardim do Éden, ou seja, a história de Adão, Eva, o, a entrada do pecado na história da humanidade, Caim e Abel, a promessa de um salvador e assim por diante. Temos aqui um outro fato muito importante, que é o dilúvio, né? o dilúvio que é a história de Noé e da sua família, a história da arca, e temos aqui também a história da Torre de Babel, né? Torre de Babel. Você pode fazer o seu gráfico do jeito que você quiser. Às vezes eu, ao invés de escrever aqui, eu gosto de fazer pequenos desenhos, mas hoje vamos escrever aqui. Então, o Éden, Dilúvio e a Torre de Babel. Depois da Torre de Babel, aqui nós podemos fazer várias linhas assim. E isso aqui, o que, é que significa essas linhas? Significa que nesse período nós tínhamos uma língua apenas, nós tínhamos apenas um idioma que era falado. E depois desta linha nós temos então vários idiomas. E é aqui que nós temos aquilo que nós podemos chamar de o mundo das nações. O mundo das nações. Pois bem, saindo agora desse mundo das nações, nós iniciamos um outro, um outro período, que é o período dos patriarcas. Patriarcas. Aqui nós vamos ter a história de Abraão, Isaque, Jacó, e os doze filhos de Jacó, né? Vamos colocar aqui doze filhos, <laughs> mas você sabe que aqui nós temos a origem das doze tribos. E só para ficar ajudar na memorização, aqui nós vamos ter a história de José do Egito. Pois bem, esse é o período dos patriarcas. E eu estou aqui apenas desenhando o gráfico para você entender bem. Na verdade, estou rabiscando aqui. E é assim que é, é interessante você fazer. Né? Ou seja, pega um papel, rabisca, não importa se a sua letra seja igual à minha. O importante é você escrever e você memorizar. Saber que a Bíblia começa. Com a época dos primórdios, que tem o Éden, a criação, o Éden, o Dilúvio, a Torre de Babel, o surgimento das línguas, e depois nós temos a história dos patriarcas. Terminando aqui esse período, nós podemos fazer, como eu já disse na outra aula, um entre dois riscos assim, e aqui essa linha ela vai se tornando uma pequena faixa, e aqui é o período do Egito aproximadamente 400 anos no Egito e o período aqui que nós chamamos do êxodo que é aquele momento onde nós vemos a história então de Noé Noé não <laughs> Noé está aqui no dilúvio nós temos aqui o período de Moisés né quando Deus chama Moisés e é, Moisés então é chamado para Conduzir o povo eh, na sua saída do Egito. Aqui nós fazemos essa linha porque perceba bem, até aqui nós temos uma linha apenas, é uma família, mas é lá nesses, quatro, eh, nesses 400 anos, nesse período, que aquela família se torna então um povoarel, uma multidão. Temos então a partir daí nós podemos desenhar o nosso gráfico desta maneira aqui. E dividir em períodos menores. Nós temos aqui o período do, do deserto. Pode escrever lá dentro da faixa, se você quiser, ou fora. Deserto aqui é o período descrito nos livros de Êxodo, Número, é, Levíticos, Deuteronômio, que é o período no qual o povo ele está saindo é, do Egito e demora então aqui. 40 anos no deserto até chegar à terra prometida, até chegar às portas lá é, da terra prometida. Aqui nós temos um outro período que nós colocamos como o período da conquista. Período da conquista. O personagem aqui é Josué. Né? Aqui no deserto, se você quiser, você pode colocar o nome aqui. De Moisés. São informações pequenas, mas vai ajudando você a gravar o, a história e colocar na ordem certa, para que quando você estiver lendo a Bíblia ou pensando em algum texto, é, você saiba colocar aquilo certinho na sua mente. Temos o período da conquista, temos o período aqui dos juízes. E, logicamente, juízes está <laughs> escrito no livro dos juízes. E temos aqui o período do. É, poderíamos dizer, vamos escrever aqui fora para ficar melhor. O Reino Unido. Depois da, do início da monarquia. E aqui nós podemos dividir aqui também assim: nós temos no Reino Unido. Nós temos um período que Saul foi o rei e depois nós temos o período de Davi e Salomão. Vou aumentar aqui um pouquinho e Davi e Salomão. Um personagem que nós vamos encontrar nesse período aqui é um personagem conhecido que é Samuel. Samuel, ele é considerado o último dos juízes e foi ele usado por Deus para ungir Saul e Davi. Certo? Então temos o período da conquista, o período dos juízes, o período do reino unido e logo após o reino unido, como eu já descrevi na outra aula e aqui o nosso gráfico, ele se divide em duas faixas, nós temos, vamos colocar aqui, vamos diminuir aqui um pouquinho para conseguir ter espaço para fazer tudo. Então nós temos aqui o período do reino dividido, período do reino. Dividido. A história eu já contei. Nós vamos voltar a falar sobre ela, certo? A divisão do rei ocorreu logo após a morte de, de Salomão, quando nós tivemos aqui no sul a figura de Roboão, que foi o, o filho de Salomão. Que causou a divisão, porque ao invés de prestar atenção no conselho do, das pessoas mais experientes lá do, da corte do seu pai, ele preferiu é, prestar atenção no conselho dos seus amigos. Né? Então ele acabou causando essa divisão. E aqui nós temos então a figura de Jeroboão. Quem que era Jeroboão? Nós já falamos, Jeroboão era o general de Salomão. Entenda que no, no mundo antigo é, haviam duas pessoas que eram importantes. O rei, obviamente, o rei é o rei e o general, o chefe do exército. Porque era ele que conduzia os exércitos nas lutas, nas batalhas. Então o povo tinha uma consideração muito grande pelo general. E de fato a posição dele também era. De muito poder no que diz respeito a, ao sistema político. E quando dividiu o reino, Deus, olha só que é Deus, mesmo dividido, é Deus que é o Senhor, Deus escolhe Jeroboão para ser o, o rei ali do Reino do Sul. Nós estamos fazendo aqui um pedaço pequeno, mas essa história é mais longa. O reino de Jeroboão aqui começa a ser conhecido como o reino do norte. Ou Israel. Aqui também é Israel, mas vamos explicar aqui. Israel. E aqui é considerado o Reino do Sul e passa a ser conhecido como né, Judá. Você está vendo como que um desenho simples como esse vai ajudando você a compreender a história do Antigo Testamento. Se você antes de ter uma, uma aula como essa, eu sei que a leitura bíblica fica um pouco confusa para alguns, porque você está lendo ali a história de Israel, a história de Abraão, dos patriarcas, e de repente, a partir de um momento, é, você começa a ver é, não apenas falar em Israel, mas você fala em Israel e em Judá, Reino do Norte, Reino do Sul. Israel luta contra Judá, e no Reino do Norte. Jeroboão conduziu o povo de Israel, né? O Reino do Norte. Jeroboão os conduziu à idolatria. A capital do Reino do Norte era Samaria. E nós vamos repetir isso para gravar na mente. É aqui que começa aquele problema todo entre os judeus e os samaritanos. E no Reino do Norte nós temos uma sequência de reis ruins. É, outro detalhe: os profetas como Elias, a história de Elias e Eliseu se dá nesse período. Você se lembra da história de Elias e os profetas de Baal, e depois é, Elias né, foge de medo de Jezabel, né? ela era a rainha aqui do Reino do Norte. Aqui no Reino do Sul permaneceu a linhagem de Davi, uma só família reinando. Aqui não, aqui houveram é, mais de uma dinastia. Mas, o Reino do Norte, por causa é, do seu pecado, no ano 722 a.C. foi levado para o cativeiro. Né? Foi levado lá para, é, pelos assírios. Assírios. A capital era Nínive o reino do norte, o reino do sul, melhor dizendo, Judá, já teve ah, o privilégio de ter reis bons também. E o que ocorreu com Judá especificamente é que eles conseguiram é, permanecer por um tempo maior. Mas no ano 586 antes de Cristo eles foram levados para o cativeiro e foram levados aí no caso pelos babilônicos. Né? E logicamente vamos só colocar aqui o nome da, da capital. Né? Aqui é Nínive, aqui é Babilônia. Então, se foi levado para a Babilônia, foram pelos Babilônicos. E só para você. Mais uma, uma informação, só para você começar a associar. Né? O que você sabe das escrituras com esse gráfico? Aqui nós temos o ministério de Jeremias. Certo? Jeremias é bem nesse período. Deus chamou Jeremias para anunciar ao seu povo que o castigo viria e que eles seriam punidos pelos seus erros e pelos seus pecados. Então, quando você pensa em Jeremias, você está pensando aqui. Pois bem, nós temos aqui, depois disso, um período de é, 70 anos, que é o período do cativeiro. Então, aqui nós temos o período do, do cativeiro, que foram aproximadamente 70 anos. E nós temos profetas que, que exerceram o seu ministério. Aqui no período do cativeiro. E concluindo o nosso gráfico, nós temos aqui um outro período, e aqui eu faço uma linha assim, né? já encerrando aqui o período do Antigo Testamento, nós vamos ter o período da Restauração. Período da Restauração é aquele período no qual. É, os muros são reconstruídos e o templo também é reconstruído. Então, aqui no período da restauração, nós temos os dois nomes famosos, que são é os nomes de Esdras e de é, Neemias. Esdras e Neemias. Então, nós temos aqui o período... O, o final, que é o nome né, de Esdras e Nemias, e isso é muito interessante, porque quando você pega as escrituras e vai lendo, você chega no livro de Esdras e Nemias, esse, esses livros estão é, um pouco antes de Salmos. Né? Eles termina Esdras e Nemias, e aí você tem Jó, Salmos, aí tem os profetas. E o que ocorre é que as pessoas elas não se dão conta de, desta linha histórica. Então, na verdade, quando você chega em Esdras e Neemias, você cronologicamente você já está no fim da história do Antigo Testamento. Todos aqueles outros livros, eles vão se encaixando é nesse período. Por exemplo, quando eu falei Livro de Jeremias, vai estar aqui livro de Daniel, Isaías, eles já vão estar aqui envolvendo o período do cativeiro. Ah, Eliseu, Elias, bem, já estão nesse período. Salmos, que é, é na sua maioria, né, são na sua maioria os salmos escritos por Davi. Alguns é, estão aqui nesse período. Provérbios, Cantares, aqui e assim por diante. É, esta linha aqui ela inicia o chamado período do silêncio e aqui já seria o, o Novo Testamento. Mas isso aí é para outra matéria. Então, aqui está o gráfico. nós vamos no decorrer das aulas ir fal nós falaremos sobre cada um desses aspectos, certo? Mas eu gostaria que você fizesse esse exercício. Talvez, quem sabe, nessa aula agora, vocês poderiam é, você poderia é, tirar um, um momento, pegar o papel e fazer o gráfico. Faça esse gráfico, desenhe. Até que isso esteja bem na sua mente. Porque é isso que vai ajudar você a gravar as histórias. Por exemplo, quando nós falamos da história de Sansão onde que está Sansão Sansão está aqui Sansão está aqui não Sansão foi um juiz olha então Sansão estava a história de Sansão estava nesse é, período aqui e nós poderíamos aqui citar várias histórias ah, a história de, de Sodoma e Gomorra é, aquelas duas cidades que foram destruídas por causa do seu pecado, etc. Onde está a destruição de Sodoma e Gomorra? Está aqui? Aqui? Está aqui? Não, ela está aqui, porque você se lembra que lá morava o sobrinho de Abraão, Ló. Outra história. Ah, a história de Noé. Né? Onde que está a história de Noé? Está aqui. Então... É, já há vários anos que eu uso esse gráfico, é, já encontrei outros gráficos é, semelhantes em alguns aspectos, mas para mim pelo menos é o que mais o que tem me, me ajudado mais. Você veja, depois que eu é, aprendi a fazer esse, esse gráfico, faço ele com tranquilidade e já está gravado na mente e isso me ajuda muito quando eu estou sozinho na minha casa abro a Bíblia é, em determinado texto e na minha mente eu já sei que aquele texto ele é de uma época específica já consigo localizá-lo ou então quando é, alguém é, me faz uma pergunta sobre um texto eu consigo é, localizá-lo pois bem essa é a nossa matéria de Antigo Testamento, introdução ao Antigo Testamento, e nós vamos estar, durante todas essas aulas, trabalhando então esses textos. Começando aí sim, lendo a Bíblia, né? finalmente, que gostoso, vamos pegar a Bíblia e vamos então começar aqui da época dos primórdios. E vamos caminhando pelo mundo das nações, patriarcas, Egito, deserto, conquista, juízes, Reino Unido, Reino Dividido, cativeiro, restauração. E assim vamos é, nos preparar para conhecermos melhor esse livro ou esta coleção de livros maravilhosa que é o Antigo Testamento. E vamos também, de igual forma, estarmos assim. Prontos para estar ensinando a outras pessoas a Bíblia, a Palavra de Deus. Que Deus abençoe você grandemente. Pega o papel, faça o exercício, escreva, aprenda você também a desenhar o gráfico, porque isso vai ser uma benção para você e para as pessoas que estão junto de você. Voltamos então da sala de aula e agora estamos novamente no nosso estúdio e eu espero que você tenha aproveitado a aula. Espero que você tenha é, atendido a nossa sugestão de começar a fazer também o desenho para você memorizar. O ideal é que ao final do curso você fosse capaz de pegar a folha, desenhar e não apenas desenhar. Mas aí com todo o conteúdo que nós vamos ver, porque a partir da próxima aula aí nós vamos já iniciar o estudo de Gênesis e vamos ver o texto bíblico. Então, ao final desse curso, com esse gráfico em mente, depois de ter estudado, o nosso desejo, a nossa oração é que você esteja conhecendo de uma forma mais profunda o Antigo Testamento e dessa maneira poder compreender ainda bem melhor o Novo Testamento que veremos na aula né, na matéria introdução ao Novo Testamento. Então, é, se você não fez, faça o exercício, faça o desenho do gráfico, e se você já fez, chegue em casa, pegue outro papel e vai fazendo isso até que fique na sua mente e certamente, se isso estiver na sua mente, a palavra de Deus vai é, penetrar também mais profundo no seu coração. Que Deus te abençoe, te vejo na próxima aula de Introdução ao Antigo Testamento.